Boa tarde, tudo bem? Sejam bem-vindos e bem-vindas à sétima edição do maior evento de diversidade e inclusão do mercado global de seguros e resseguros, o Daivin Festival. Bom, para quem não sabe, o Daivin é um movimento global no setor de seguros para apoiar o desenvolvimento de culturas inclusivas no local de trabalho. São 35 países, ao redor do mundo, atraindo mais de 30 mil pessoas. O Brasil, ele participa desde 2017 e hoje nós temos o orgulho de pertencer a mais esse painel. Aproveitamos também para agradecer aos nossos parceiros, tanto locais quanto globais, e em especial a todos os voluntários que nos ajudaram nos bastidores a construir e organizar este festival no mundo todo. Para esse painel em específico, a gente gostaria de agradecer a AXA, a Chubb, a Swiss Re, a Aon, a Lockton, a MetLife e a Campos Melo Advogados pela participação e pela organização de todo esse painel. Hoje, nós estamos aqui presencialmente no escritório da Aon, que fica localizado em São Paulo, aproximadamente na Zona Sul. Ao centro da nossa mesa, da nossa sala, nós temos uma mesa branca, uma mesa grande branca. Ao centro específico da mesa, nós temos alguns bem-casados com as cores do arco-íris, a fim de ter um pouquinho de representatividade da nossa bandeira. Estamos sentados um próximos aos outros, né? E nós também contamos com duas intérpretes para esse painel, para que nós possamos transpor a nossa fala para outros tipos de linguagem, né? Outros tipos de comunicação. Então, nós temos a Maiara, que se autodeclara uma mulher branca, com cabelos curtos, mais ou menos na altura da orelha, um óculos de grau e um batom vermelho, e está trajada com roupas pretas. E também temos a Sara, que se autodeclara uma mulher negra de pele clara, com os cabelos soltos e ondulados, mais ou menos na altura do ombro, com alguns piercings pela face, e também está trajada com roupas pretas. Bom, e eu hoje sou o mediador desse painel, tenho essa imensa honra. Eu sou um homem branco cis, visto uma camisa azul, uma camisa social azul, e tenho óculos vermelhos e um pouco de barba e um cabelo curto. Hoje eu trabalho como IT Product Owner na Swiss Re e também participo do nosso comitê de diversidade lá, o Together with Pride. E tenho o prazer imenso de dividir esse momento tão especial, esse painel tão atrativo, com os outros colegas, com outros três colegas convidados. A Bárbara, o Moisés e o Fabi. Fabi, você se apresenta para a gente, por favor? Claro, vamos lá. Boa tarde, pessoal. Eu sou o Fabiano Eloy. Me autodescrevo como homem branco, cis. Estou com uma jaqueta rosa, uma camiseta preta por baixo. Tenho cabelo curto e castanho. Tenho um pouquinho de barba. Sou quase parecido aí com o Cauê. As nossas descrições aí são parecidas. Eu sou psicólogo clínico. Tenho uma atuação em clínica. Além da minha atuação também dentro da AXA Seguros, né? Hoje eu faço parte do time de RH, então tenho tanto um chapéu de business partner, né, de algumas áreas da companhia, e ao mesmo tempo faço a coordenação das frentes de diversidade e inclusão na AXA Seguros, né? Obrigado, Cauê. Muito obrigado, Fabio. Um prazer te receber aqui. E você, Moisés? Fala um pouquinho pra gente quem é o Moisés. Claro, boa tarde a todos. Estou muito feliz de estar aqui hoje com vocês, com todos que estão acompanhando esse painel. Eu sou do time de sinistro aqui da Aon, tenho 29 anos, eu sou advogado, estou aqui representando também o meu BRG, Pride Alliance. Vou me autodescrever para vocês. Eu estou usando um terno azul com uma camisa listrada, uma camisa branca listrada em azul. É isso. Muito obrigado, Moisés. Um prazer te ter aqui também. E você, Bá, conta um pouquinho de você pra gente, por favor. Oi, gente. Oi, todo mundo que está assistindo a gente. Eu sou a Bárbara. Bom, não dá para confundir muito aqui, com as autodescrições vão ser diferentes, mas eu sou a Bárbara. Trabalho atualmente na Chubb, sou co-líder do Pillar Pride aqui, e não estou há muito tempo na empresa, mas minha empresa do coração. Também, como autodescrição, sou uma mulher parda, do cabelo no ombro, cabelo castanho, olhos verdes, tenho tatuagens e estou muito feliz de estar aqui participando do painel junto com vocês.
Muito obrigado, Bah. Bom, pessoal, passadas as apresentações, o tema do nosso painel hoje, como vocês viram, é de microagressões e como tornar o ambiente de trabalho, o meio corporativo, mais seguro. Para algumas pessoas, a gente sabe que falar de microagressões é um tema ainda muito distante da realidade, um tema muito abstrato. E para a gente começar de fato esse bate-papo mais informal aqui entre a gente sobre algo tão importante, eu gostaria de começar com um relato meu. Quando a gente fala de microagressões e até mesmo de agressões, nós, pessoas da comunidade, participantes da comunidade LGBTQIAP+, nós vivemos isso na pura essência, né? Desde muitas vezes do próprio nascimento. E não é diferente com dependendo da localidade. Então, a gente passa por situações de microagressões ou até mesmo macroagressões na infância, durante o crescimento ali na fase da adolescência, na escola, muitas vezes por instituições religiosas, e até mesmo no próprio mercado de trabalho, que é o que a gente veio focar e é a minha experiência que eu quero contar para vocês. E foi exatamente no meu último emprego, minha última casa antes da Suizê, que eu tive o desprazer de vivenciar essa experiência ruim, né? E, bom, contando rapidamente para vocês como é que foi, nós estávamos, certo dia de semana, nós estávamos numa sala de reunião e aconteceu de irmos eu e os meus três gestores imediatos, né? A minha líder, de fato, e os dois superiores, para nós discutirmos coisas de trabalho, né? Como eu mencionei, eu trabalho com tecnologia, então a gente tinha que ter algumas discussões de trabalho e tudo mais. Conversa vai, conversa vem, né? Estávamos discutindo atividades de projeto, quais opções seguir, quais soluções seguir. E certo momento, os dois gestores superiores, eles começaram a dar um pouco mais de atenção, um pouco mais de ouvido ao que eu estava falando, porque de fato não era uma solução muito inovadora, mas era uma solução que atendia o escopo de fato do projeto. E aí eu não sei o que aconteceu exatamente, mas imagino eu que tenha sido uma crise de ciúmes, uma crise de inveja, eu não sei, insegurança da pessoa talvez. E a minha líder imediata, ela surtou, ela se sentiu ofendida de alguma forma e ela começou a disparar palavras de baixo calão comigo, como por exemplo, entre muitas aspas, viadinho, bichinha, eu não tinha capacidade de fazer aquele projeto, não tinha capacidade de estar ali, e também começou a disparar objetos em minha direção. Então, aquilo saiu de um contexto de agressão e virou uma macroagressão. Então, ela tacou tudo que podia, caneta, lápis, graças a Deus não tacou o laptop, mas se ela pudesse, ela tacava também. E aí vem a parte trágica da história, porque naquele momento eu não consegui reagir, eu não tive reação, realmente me pegou de surpresa. E a minha reação foi sair daquela sala de reunião, tentar de alguma forma sair daquele ambiente tóxico e voltar para minha mesa para terminar o meu horário de trabalho. E voltando para minha mesa, todo mundo, logo, claramente eu estava alterado, eu estava muito nervoso, chorando, e os meus colegas me perguntaram o que aconteceu. E aí eu expliquei a situação e logo em seguida ela voltou para a mesa e os gestores também, e eles me chamaram de canto. E eles falaram para mim o seguinte: eu não posso fazer nada, eu não tenho que fazer nada naquela situação, porque fui eu quem provoquei aquela situação. Fui eu quem causei aquele cenário. Então, de certa forma, fui eu quem causei a minha agressão. E eu não consegui entender aquilo, e aquilo me deixou sem um norte. Eu não sabia para onde seguir, o que fazer. E aí eu voltei a trabalhar. E aí a gente se pergunta, mas o que que os meus colegas na época fizeram? Nada. Ninguém fez nada. Eles não podiam fazer nada, eles não sabiam o que fazer. Eles não estavam preparados para lidar com esse tipo de situação. Com exceção de uma colega minha, que ela me chamou de canto, ela me tirou daquele lugar e ela me levou para um lugar mais específico para tentar me acalmar. Mas eu também entendo do lado dela que ela não podia fazer tanta coisa porque era o emprego dela que estava em risco também. E aí, passou a situação por um tempo. Eu acabei perdendo a crença em mim mesmo, né? Então eu não consegui processar a empresa, eu não consegui seguir adiante com o processo judicial e eu não tinha estrutura, não tinha sanidade mental para procurar um outro emprego, porque para mim, se aquilo aconteceu numa empresa que teoricamente eu trabalhava bem, eu estava bem colocado numa posição de crescimento, eu não conseguiria arranjar nenhum outro emprego na minha vida. Então eu fiquei nesse tipo de situação
por 6 meses, mais ou menos. Então, assim, era um assunto que eu não conseguia nem falar com a minha família. Eu tinha vergonha do que tinha acontecido comigo, porque eu não entendia o porquê aquilo aconteceu comigo. E aí foi o que aconteceu 6 meses depois, né? Numa aula de MBA, eu conheci uma pessoa maravilhosa que transformou a minha vida, que me tirou desse contexto, sem nem mesmo saber que ela fez isso. E eu conheci a empresa que eu tô hoje, eu conheci a Suizê. E aí foi onde, logo na entrevista, eu me senti acolhido. Eu me senti que o meu jeito não interferiria no meu profissional, não interferiria na minha carreira ali dentro da Suizê. E aquilo já me aqueceu o coração e eu segui com o processo. Desde o dia que eu entrei, de fato, na Suizê, e onde a atitude mais simples de todo mundo estar junto comemorando alguma coisa, aquilo transformou o meu coração de uma forma que, poxa, nem todas as empresas são iguais. Tem empresas que estão mais evoluídas. E isso me fez abrir os olhos para a diversidade também. Porque eu sei que, assim como eu, infelizmente muitas pessoas sofrem isso no dia a dia. E a gente se destrói de uma forma assim que eu não desejo para ninguém, né? Então, assim, eu queria compartilhar essa experiência com você justamente para fazer uma rápida introdução para a gente ao tema. Né? E agora eu pergunto para vocês, Fabi, Bah, Moisés, vocês já tiveram alguma experiência parecida, seja com vocês, com algum colega que vocês queiram compartilhar com a gente, por favor? Então, acho que eu posso, acho que eu Vamos tenho uma começar, por história, favor. né? Eu acho que eu tenho uma história interessante, assim, primeiro, né, difícil ouvir o seu relato, né? A gente está falando de microagressão, de fato, a forma explícita que você foi agredido, ela choca a gente, né? Da gente imaginar que hoje ainda no mundo corporativo possa ser uma realidade. Infelizmente, em muitos casos ainda é, né? Então, enfim, sinto daqui um pouco da sua dor quando você fala e todo o meu respeito pelo que você viveu. E acho que eu tenho um pouco da minha história, um contraponto em relação à forma da microagressão, né? Acho que a sua microagressão, como eu disse, ela foi explícita e talvez a minha experiência seja uma microagressão velada, né? Durante algum tempo eu trabalhei numa empresa também no aspecto corporativo, onde de alguma forma eu não senti o preconceito, ou uma agressão explícita. Eu simplesmente, até dando um exemplo claro, quando eu olhava para a liderança da companhia, quando eu olhava para o board, quando eu olhava para todos esses líderes, né, eu não via ali uma representatividade de pessoas gays, né? Assim como eu não via pessoas gays naquele meio. E frente à liderança, que eu também ocupava um papel de liderança, eu não tinha essa representatividade e, de alguma forma, eu não me sentia seguro para simplesmente ser o Fabiano, né? Então, um exemplo claro disso é quando nós nos reuníamos num almoço, num encontro, e as pessoas começavam a contar do final de semana, coisa simples que você nem pensa, né, em dizer: ah, eu fui almoçar, eu fiz tal coisa com meu marido, ou com a minha esposa, com os meus filhos. Então, esses momentos simples e corriqueiros do dia a dia, eu acabava gastando uma energia imensa, porque eu não me sentia seguro para simplesmente ser o Fabiano e contar sobre o meu final de semana, da minha convivência com meu marido, com a minha cachorra. São 17 anos de casado, naquele momento talvez 14 anos, mas ainda assim eu não podia ser eu contar um pouco sobre minha história, né? Aqueles líderes, aquela instituição, né, ela tinha um cunho religioso, né? De uma denominada religião em específico, não que isso tenha algum ponto, né, real, mas de alguma forma essa comunidade não aceitava a prática homossexual, vamos dizer assim, né? Então, de alguma forma, isso não me deixava à vontade de ser o praticante da homossexualidade, se é que eu posso dizer isso, em expor a minha afetiva sexualidade nessas situações de trabalho, né? Então, acho que de alguma forma, quando você move uma energia para fugir de encontros como esse, de situações como essa, onde você não consegue se sentir pertencente, automaticamente você produz menos, você gasta energia com o que você não deveria gastar, e o seu brilho, a sua forma de atuar, a sua vontade, né, acaba sendo esvaída por conta dessa situação, né? Então, acho que eu trago aí um contraponto, né, da forma que você foi micro ou macro agredido, né, explicitamente, e eu em contrapartida dessa forma velada, onde eu não me sentia seguro de estar num ambiente para eu ser quem de fato eu sou, né? Acho que seria um contraponto aí dessa sua narrativa. Sim. Sim, muito obrigado por compartilhar, Fabio. Acho que infelizmente é uma realidade de muitos ainda, né? E você, Moisés, você tem alguma história para contar para gente?
Infelizmente, a gente sempre tem, né? E acho que ouvindo vocês falarem, né, compartilharem a história de vocês, eu acho que vem na nossa cabeça, acho que diversas situações que a gente vive e dentro, Escolher. né, a gente tem que escolher uma, infelizmente, e a gente está aqui hoje para isso, né, para que seja evitado, né? Mas até como havia comentado com vocês antes, né, nos bastidores aqui, eu trabalho no mercado de seguradora há muito tempo, quase 10 anos, apesar de ser novo, eu caí no mercado de seguros muito, muito novo. E sempre voltado muito para o jurídico, né, para sinistro. Então, jurídico é uma área muito mais tradicional, né? As pessoas tendem a ter aquele estigma, né, de advogado, uma coisa mais séria. Então, eu sempre sofri um pouco, desde a faculdade até trabalhando mesmo em grandes empresas seguradoras que eu trabalhei ou escritórios. Mas teve uma situação que me chamou a atenção e que me deixou mal, assim, sabe? Quando você pensa, pô, eu estudei tanto para estar aqui, sabe? Quando alguém te reduz a alguma coisa, ah, você é o gay do departamento, ou, sabe? Isso atinge a gente de uma forma tão negativa, né, que até impede que a gente possa ser um profissional melhor e desenvolver a nossa, né, nossas habilidades, né, profissionais, que a gente batalha diariamente para entender, compreender. E certa vez estava no meu ambiente de trabalho, antigamente falava baia de trabalho, né? E sentado quando uma pessoa X da alta gestão parou na minha mesa e perguntou para mim assim: você viu o novo funcionário que foi contratado da área X? Essa área ficava no meu andar, né? E aí naquela hora eu fiquei pensando, né, será que é alguma pessoa que eu já conheço, enfim, que trabalhou comigo? E aí eu lembrei que pouco tempo atrás tinha entrado uma pessoa que se declarava ali gay, né, nesse departamento, mas o que me espantou foi alguém da alta gestão vir até a minha mesa para perguntar o que eu achei ou o que eu tinha achado sobre a contratação dessa pessoa. E aí, naquele momento, eu lembro que eu fiquei tão mal, assim, que eu falei assim, mas por quê? Quem entrevistou essa pessoa, né? Ela tem competências para estar aqui? Enfim, acho que não cabe a mim falar sobre a outra pessoa, né? Então, muitas vezes a gente, essa situação, por exemplo, ele nos reduziu a seres gays. Olha, se tem um gay aqui, tem outro gay ali, eles vão ser coleguinhas, assim. Não é assim que funciona, né? A gente tem vários amigos, a gente acaba se aproximando de quem? De pessoas que a gente tem afinidade. Não é necessariamente porque eu sou gay que só vou ter amigos gays. Se tiver também, não tem problema, sabe? Mas no ambiente de trabalho, falando até das microagressões, isso acaba sendo até uma agressão, né? Você está trabalhando ali, uma coisa é você comentar, olha, entrou tal pessoa, mas agora perguntar sobre as características, e aí é um ponto que a gente tem discutido muito, tanto aqui nos grupos de BRGs, quanto fora, né, com os amigos, é da questão da erotização, né, da sexualização do gay, né? É sempre voltado para esse lado mais sexual, sabe? Acho que as pessoas acabam esquecendo que são pessoas normais, que são pessoas que convivem, que têm suas crenças diferentes, tal, mas não podem ser apontados ou classificados como tal, Ou né? resumidas a isso, Ou né? resumidas, né? Nós somos diversos, né? Acho que e ninguém se resume a uma coisa só, né? Então é muito triste, até um ponto, né? A gente acaba falando sobre denúncia, sobre questão de alertar o time de pessoas, o time do jurídico. E eu estava dentro do time jurídico, essa pessoa fazia parte, inclusive, do comitê de ética da empresa. Então, é muito complicado, né? Então, acho que essas discussões, essas trocas que a gente tem tido aqui na EIO diariamente, nas trocas que a gente tem com os outros times de BRG de outras seguradoras, acabam para fomentar a discussão e acabar disseminar toda essa questão, né? Essas microagressões que acabam impedindo ali que aquela pessoa se desenvolva. O Cauê acabou falando que ele ficou num momento ali que ele não tinha mais coragem para procurar um outro emprego, por exemplo. Então, olha o impacto que isso faz, que uma palavra, uma microagressão, ela faz na vida de um profissional, né? Que a gente está falando de corporativo, né? Mas, além do corporativo, nós temos nossa vida lá para fora, né? Os traumas que a gente já tem que conviver, a nossa realidade não é fácil, né? Acho que todo mundo tem um problema diferente, mas é muito triste isso, né?
Mas estamos aqui para comentar e ouvir as histórias, e agora estou curioso para ouvir a Bárbara compartilhar um casinho com a gente. Gente, então, com certeza, assim, ouvindo as histórias de vocês, é, fica claro, acho que para todo mundo, que microagressão, microinsultos, microinvalidações acontecem em todo lugar, né? Não só no ambiente corporativo, mas fora dele. E as minhas primeiras experiências no mercado de trabalho não foram no mercado segurador, e o meu contato com microagressões também não. Eu acho que as pessoas entendem, talvez, microagressões de uma forma que a gente vai discutir mais para frente, mas assim, existem várias formas de você agredir uma pessoa, né? Existem, você pode invalidar ela, você pode insultar ela de uma forma que você acha que você está fazendo um elogio. Então, esse tipo de coisa era muito comum de você ouvir. Antigamente eu dava aula, e, assim, novamente, você ser professor, você está formando opiniões. Então, assim, comentários que eu ouvia muito, não só não necessariamente dirigidos para mim, mas dirigido também a outras pessoas, era muito no a taxa de renovação da professora X está alta, porque, né, só tem homem na sala. Ou, ai, com certeza, olha ali, aquela ali vai bater meta, olha a roupinha que ela veio. Ou, nossa, seu cabelo é tão bom, mas você não puxou sua mãe, né, porque o cabelo dela é crespo. Esse tipo de comentário as pessoas não entendem. De novo, com certeza a pessoa achou que estava fazendo um elogio. Nossa, seu cabelo é bom, mas, cara, não. Bom, né? Vamos parar para pensar um pouco melhor. E quando eu vim para o mercado segurador, não, isso não parou de acontecer, né? As microagressões e os microinsultos continuaram. Tanto que era muito comum você ouvir piadinhas, entre aspas, de, ai, olha, não pode falar com tal pessoa hoje porque tá de TPM. Ou, ah, você não pode, só, não vou brincar, nossa, só tem mulher nessa reunião, meu Deus, não posso falar nada, senão eu vou apanhar. Nossa, ele é gay? Nem dá pinta. Ou, pede ajuda pro Zezinho X, porque como ele é japonês, né, ele vai ser ótimo em matemática. Cara, assim, a gente chegou num ponto como sociedade em que a gente não pode mais aceitar esse tipo de fala, em que a gente não pode mais justificar esse tipo de comportamento como uma questão de opinião, como uma questão de brincadeira. De novo, parafraseando até o que o Moisés falou, olha o impacto que esse tipo de fala teve, não só que podia ter tido na carreira do Eloy e também na carreira do Cauê. Sabe, quando a gente não está se sentindo seguro, ou quando a gente não pode ser 100% do que a gente é no ambiente de trabalho, você não dá 100%. E como é que você espera que aquela pessoa que não está se sentindo confortável atinja todo o potencial que ela tem, que ela pode atingir, né, na carreira dela, quando ela passa por situações como essas? Então, assim, a gente está falando de uma coisa micro, como o próprio nome já diz, mas que impacta profundamente a vida pessoal e profissional das outras pessoas, né? Sim, isso realmente é um ponto bem delicado, mas aproveitando a sua fala, é interessante a gente destacar aqui que esse tipo de situação, infelizmente, as microagressões, os preconceitos, as agressões, elas transpõem barreiras, né? Então, não existe uma comunidade específica que sofra mais ou menos preconceito. A fala da Bá, ela elucida bastante esse ponto, né? Então, você sofre preconceito por ser mulher, você sofre preconceito por ter um cabelo preto, por você não estar no padrão imposto da sociedade. Aproveitando que a gente está falando de sociedade, aproveitando o background, assim, do Fabi, Fabi, você pode falar para a gente um pouquinho sobre microagressões pelo prisma da psicologia, por favor? Vamos lá, Cauê. Acho que até vale eu dar um passo antes, né, de falar sobre microagressão, né? Tem um efeito, tem um sentido que vem, né, atrás da microagressão, que é o viés inconsciente, né? Nosso cérebro, de alguma forma, se é que eu posso dizer isso, ele é preguiçoso, ou ele se ajusta, né, com suas sinapses para que as informações aconteçam de uma forma mais rápida, né? Talvez para ele conseguir ser preguiçoso, ele faz todo um aparato psíquico para que isso de fato seja mais fluido. Então, ao longo da nossa vida,
né? Cada um tem uma cultura, cada um tem uma religião, cada um está dentro de uma sociedade, e tudo que nós aprendemos ao longo da nossa trajetória e da nossa vida acabam se tornando parte da gente, parte da nossa história, parte do nosso entendimento, né? Então, quando eu falo viés inconsciente, o cérebro ele usa parte dessas informações adquiridas através da jornada de cada um. Então, tudo que você viveu e que você acredita consciente ou inconscientemente, eles ficam ali guardados, pronto para serem utilizados, muitas vezes em milésimos de segundos. Então, quando eu vou dar um exemplo mais claro, né, sobre isso, né? De repente, o líder ou a pessoa está fazendo um processo de seleção, está com uma candidata, com um candidato. Então, pela nossa história, por nossa questão social, a gente sabe o quanto que, por exemplo, as mulheres demoraram para simplesmente votar, para ocupar um papel e um espaço de voto, de trabalho, né? E tudo que a mulher enfrenta até hoje, quando a gente fala, por exemplo, de equidade de gênero, né? Então, por exemplo, eu tenho um líder, né? Muito provavelmente homem nessa situação, e poderia até ser, inclusive, uma mulher. Mas tudo isso que a gente viveu socialmente ao longo da nossa história inferioriza a mulher, né? Então a gente aprendeu, infelizmente, com a nossa história, a ver a mulher num papel, por exemplo, rebaixado. Então, quando eu vou decidir para quem eu vou dar a vaga, quem eu vou contratar, quem é mais competente, meu cérebro aciona esse viés inconsciente e em milésimos de segundo ele talvez opte pelo homem que de repente participou junto com essa mulher do processo. Porque frente à minha história, à construção da minha personalidade e tudo que eu aprendi na minha vida, socialmente a mulher está num aspecto inferior. E é engraçado pensar disso, Faz sentido, né, Paulo? Fabi? Porque, não, eu já ouvi milhares de histórias de pessoas que chegam para fazer uma entrevista de emprego para uma posição de alta gestão, por exemplo, e se deparam com uma mulher e acha que ela está ali para ser a secretária, ou está ali para, ah, você me vê um cafezinho? Ou aquela, ela não pode ser a pessoa que vai ser a entrevistadora, ou que vai ser o seu superior ou a sua superiora, né? E é muito bizarro você parar para pensar isso, tipo, caraca, como assim eu não vou colocar, como assim eu não vou, a pessoa está claramente no lugar em que eu estou, como é que você vai associar que aquela pessoa não é a pessoa que está te esperando, Sim, sabe? exato. Você está trazendo algo importante que é a questão do estigma, né? Esse viés inconsciente estigmatiza as pessoas a uma realidade. Eu acho que a história que o Moisés trouxe aqui, em ser resumido a sua afetivo-sexualidade, por exemplo, é um estigma, né? Do que foi aprendido, né? Então, acho que vale entender, antes de falar da microagressão, o papel desse viés inconsciente para que ele, de alguma forma, origine na sequência a microagressão. Sim, e todos nós, né, independente da comunidade que nós pertencemos, nós temos vieses inconscientes. Aproveitando esse gancho, eu quero te devolver uma outra pergunta. Já que a gente está falando tanto de viés inconsciente, que muita coisa é construída ali no nosso pensamento, no, na nossa, nas nossas opiniões, sem a gente se dar conta, como a gente pode trazer esse viés por consciente, Fabi? Acho que esse é o próximo passo, né? A grande questão é nós nos autoconhecermos, né? Revisitarmos nossos preconceitos sobre tudo e sobre todos. E sem dúvida, a informação é o ponto principal, né? Acho que a gente tá num cenário aqui corporativo, dialogando sobre, então vou trazer um pouco para esse viés corporativo de como identificar, né, esses vieses, né? Não sei, tem bastante gente nos assistindo em diferentes empresas, corporações, né? Então, de alguma forma, para muitas pode ser que isso seja um processo natural, mas para outras ainda é algo que a companhia precisa galgar para ocupar esse espaço, né? Mas acho que o primeiro ponto, vou destacar três, né? Sem dúvida, são os valores organizacionais vinculados à informação, né? Então, ter esse valor como corporação, né, de entender que as diferenças, sejam elas quais forem, fazem parte, né, do indivíduo, de nós, seja por aspectos étnicos, raciais. Então, ter isso como um valor da companhia, e mais do que ter um valor, né, transitar essa informação para dentro dessa empresa, para que isso de fato não fique pregado num mural de missão e valores da companhia e não seja uma realidade, né? Eu acho que o
O primeiro ponto é ter essa organização, esses valores organizacionais muito bem estabelecidos. O segundo, que vem como consequência, é treinar. É, acho que dá para citar aí como é o processo de dirigir um automóvel, né? Vou eu falar de dirigir, não sei dirigir, mas eu sei, nas tentativas de dirigir, que dirigir um automóvel você depende, de alguns artifícios, né? A gente fala da embreagem, a gente fala do acelerador, do freio, do câmbio. Quando a gente começa a dirigir, a gente percebe que todos esses hábitos para fazer o carro sair do lugar, eles precisam ser pensados, né? Você move o carro, você tem dificuldade para fazer uma baliza, você tem dificuldade para andar, para ganhar velocidade, enfim. Você precisa aprender o comportamento para que ele seja intrínseco, né? Em relação ao hábito de dirigir, né? Então, quando eu falo em treinar, é fazer com que essas informações, esses valores organizacionais estejam principalmente nos líderes da corporação, né? Para que a gente possa pensar e fazer com que eles revisitem seus vieses inconscientes, aprendam que diferentes formas de pensar são importantes tanto como valores sociais, né? Valores da corporação, mas principalmente para negócio, né? Ter pensamentos diferentes corroboram, obviamente, em maiores resultados, né? Então, uma companhia diversa, ela tem uma atuação diferente, né? Ela rende mais, né? Então, acho que o primeiro ponto é isso, né? Informação e valores organizacionais. O segundo ponto é treinamento. E, sem dúvida, o terceiro ponto, né, para completar esse flow, é o comportamento sendo alterado, né? Porque a partir do momento que eu começo a treinar a história de dirigir, eu comecei a deixar intrinsecamente esse hábito de dirigir para simplesmente esquecer de pensar que eu preciso apertar a embreagem, o acelerador, o breque, para o carro não morrer, conseguir usar isso de uma forma e seja uma realidade, né, dos líderes, das pessoas e que esse ambiente, por exemplo, passe a ser mais seguro, né? Então, de alguma forma, esse viés inconsciente, ele precisa desses três pontos. Para deixar de ser um viés inconsciente para um viés consciente e para que esse hábito de um ambiente mais saudável seja instaurado. Certo. Muito obrigado, Fabio, pela aula. Nossa, Claro, por favor, fica à eu achei muito vontade. legal o que o Fabi falou no primeiro ponto sobre os valores para eles não ficarem pregados na parede. E eu acho que isso liga muito com o vídeo que a gente colocou no começo. Como é que a gente transforma palavras em ações. Como é que a gente, como não só como empresas, mas como pessoas, a gente consegue transformar, trazer a ideia para uma ação concreta de, por exemplo, e eu acho que isso passa com todo mundo, assim, com a pergunta, como é que a gente evita que as pessoas cometam microagressões dentro do local de trabalho, ou na rua, ou em qualquer lugar? E a pergunta e a resposta hoje em dia é, não dá. A gente tem que se policiar o tempo todo para Sim. estar realmente falando, não, eu. E é justamente esse o caminhozinho que você falou, né, Fabi? Tipo, a gente tem que pensar, entender aquilo que está acontecendo, quais são os meus valores, não só como empresa, mas eu, Bárbara, quais são os meus valores, o que que eu acredito, como é que eu treino isso, como é que eu coloco isso em prática todos os dias para que vai chegar uma hora que vai ficar automático, que eu não, minha mente vai virar e falar, não, se eu tenho dois candidatos aqui, os dois têm as mesmas funções, os dois têm as mesmas qualidades, as mesmas qualificações, e uma pessoa é um homem, outra pessoa é mulher, como é que eu desligo? Como é que eu falo, não, os dois para mim são iguais, sabe? Sim. Com treino, com tudo Com isso, conhecimento, com com conhecimento, informação. gente. Eu acho que ouvindo vocês falarem também veio uma palavra na minha cabeça que é empatia, né? Que a gente fala, ficou uma palavra muito famosa, né? Empatia, empatia, até comentei, né? A empatia, a gente lá tem a informação que você falou que é o primeiro, tem o treinamento para você, olha, não posso falar isso aqui. E por final. É o comportamento, a Comportamento. mudança, né? E aí a gente tá até discutiu sobre empatia, né? A empatia, você pensar, você, olha, se eu falar isso aqui vai magoar, sem uma ação, ela não funciona, né? Apenas a palavra empatia. Então a gente tem praticar mais a ação, praticar mais o dia a dia mesmo. Presenciou uma microagressão, né? É que eu tô tá vendo várias cenas na minha cabeça aqui, Sim. né? A gente fica pensando, né? Então, presenciou alguma situação, eu acho que faz parte. Hoje a gente tem que falar, olha, não é bacana falar isso aqui.
você não está sendo mal educado com isso, você não está sendo, olha, estou corrigindo aquela pessoa, né? Sim. Tem maneiras da gente falar, tem maneiras da Vai gente chegar. pontuar, né? Oh, para aí com essa merda. É, Não dá. uma reunião. Você citou muito bem o caso, ah, só tem mulher aqui, vou apanhar, ou só tem mulher aqui. Tipo assim, faz sentido? É, pô, por favor, né? É uma reunião corporativa, não faz sentido esse tipo de situação aqui, de piada, né? De agressão, que é uma agressão, né? Exato. É aquela, o famoso que não dá para. É, faça-se de tonto. Meu pai, ele sempre falava assim: se você estiver numa situação em que você vê algum tipo de preconceito, se faz de tonto. Você viu uma piada que você não gostou, se faz de tonto. Ah, aquela piada engraçada, por exemplo. Ah, eu tô na reunião, só tem mulher, não posso falar nada, senão eu vou apanhar. Mas por que que você vai apanhar? Eu não entendi, me explica. Volta, né? E Volta, aí né? a pessoa começa a perceber, porque às vezes ela fala e ela não percebe. E é engraçado isso. Não é que a gente tá falando aqui e conversando com todo mundo que tá vendo a gente, ouvindo a gente. É, não é porque a gente tá aqui que nós somos tipo, nossa, não cometam microagressões, ou ai, não falo isso. Burices, né? É, Das juiz, pessoas. nossa, tô aqui eu assistindo vídeos de pessoas e julgando todo mundo. Não é isso. É justamente assim que a prática é realmente você parar para pensar. Eu mesma já me deparei com situações em que eu vi pessoas sendo, vendo esse tipo de brincadeira, ou de mimimi, ou qualquer coisa desse sentido, e não falar nada. E não é porque eu não falei nada, porque eu não soube como agir. Eu falei, meu, Ah, tem isso que eu também. faço, sabe, nessa situação? É, e eu acho que a gente precisa elucidar uma coisa bem interessante nesse ponto, nessa situação, nesse cenário que você comentou, é que o silêncio ele também é uma resposta. O silêncio também é uma ação. Você presenciou um preconceito? Se você deu uma risada, seja para se fazer educado, para fazer parte de uma rodinha, ou se você ficou em silêncio, você está colaborando com aquele tipo de situação e você. Talvez inconscientemente, talvez por uma tentativa de ser agradável, você acaba compactuando com aquele tipo de situação e a pessoa que está sofrendo a agressão vai ficar 3 vezes pior, porque muitas vezes ela podia contar com a sua ajuda e não contou. E aí, aproveitando que a gente já elucidou diversos cenários sobre microagressões, fomos para o prisma da psicologia, agora eu queria pedir a sua ajuda, Moisés, para você dar uma aulinha, entre aspas, para a gente. Do aspecto jurídico, como a gente está no aspecto jurídico em relação a microagressões, agressões à nossa comunidade em si? Essa parte jurídica é meio chata, né? Você não é aulinha, a gente está aqui, acho que para conversar, uma troca super bacana, né? Mas antes de falar, acho que do aspecto jurídico, né, dos avanços que a gente teve, que a comunidade teve, né, e até as mulheres, de forma geral, a sociedade, né, é muito importante falar sobre a questão que foi apenas em 17 de maio de 90 que a OMS deixou de classificar a homossexualidade como doença. Então, na verdade, parando para pensar aqui, quando a gente vê 90, né? Sou de 93, assim, é muito recente. É muito recente. A gente costuma dizer que, em tese, né, a lei deveria acompanhar a evolução da sociedade, né? À medida que a sociedade evolui, em tese, a lei, né, que funciona ali como mecanismo de controle, né? Até Sim. porque aquela velha frase, né? O seu direito não pode. O seu direito vai até onde o direito do outro vai. Nunca o seu direito pode ultrapassar o direito do outro, né? Acho Sim. que, dito isso, é uma reflexão que fica para a gente que está aqui, para você que está ouvindo a gente também. Faz pouquíssimo tempo, né? Esse viés inconsciente de que ser homossexual, ser gay é errado. Você imagina, até 90 era uma doença. Então, imagina quem viveu isso antes, né? A gente sabe das histórias antes, né? Com certeza. Como foi isso, né? É muito louco, faz muito pouco tempo. E se a gente for parar para pensar, a gente sofre, a gente ainda sofre com os resquícios Exatamente. dessa prática. Porque nos anos 90, anos 80, o que estava ligado à homossexualidade, que antes era homossexualismo? Não. AIDS. Em Sim. 2022, gente, qual que é a doença que está em alta hoje? A monkeypox. Estão associando de novo com a comunidade LGBTQIA+, especialmente os gays. Mas são reflexos, são vieses inconscientes que a gente ainda sofre com eles. E a gente viu que é tudo muito recente, a gente não pode parar com isso.
Com certeza. Graças a Deus a gente tem cada vez mais o apoio jurídico, né? E é louco pensar, até desculpa, Moisés, mas é louco pensar que, por exemplo, mesmo a mídia, o papel da mídia na disseminação desse tipo de informação, porque mesmo de 90 para cá, se você parar para pensar nos grandes filmes ou nas grandes séries que trazem relacionamentos gays, eles são automaticamente associados com morte, Tragédia. com tragédia. Então, assim, oi? Como assim? Enfim. É. E aí, entrando aí diretamente na lei, né? Porque não dá para falar de lei, né? A gente falar preto no branco, a lei às vezes diz uma coisa e a gente sabe que muitas vezes no campo aqui da realidade ela é aplicada totalmente de forma diversa, né? Mas acho que é um avanço muito importante para nossa comunidade, né? Acho que foi em 2019, quando o STF ali julgou uma ação equiparando ali o crime de homofobia e transfobia ao racismo, né? E com isso, ele tornou, né, com essa equiparação ao racismo, né, ele tornou a homofobia, a transfobia, um crime inafiançável, imprescritível e com uma pena de 3 anos de detenção e multa, né? A gente sabe que ainda é pouco, né? Se a gente pegar, né, os dados, né, a gente sabe que a população trans, hoje é a que mais morre, né? A letra que mais é morta por ser quem são. Né? E o Brasil está liderando. O Brasil, infelizmente, não lidera outras coisas, mas está liderando esse triste dado, que é muito triste, assim, é muito triste. Então, em 2019, ali, pensa, né? A gente falou de 90, agora falando de 2019, aos poucos a gente está, acho que com isso aqui, estar aqui hoje, conversando com vocês, dentro da sala da AIL, abrir as portas para a gente estar aqui hoje, é muito bacana, sabe? Reconhecer, e aí até tá hoje eu assisti o um painel da NYC, eles falaram comemorar, né? Vamos comemorar os nossos avanços. A gente tem que, claro, eu sempre falo, eu sou um pouco revoltado às vezes, assim, a gente tem que comemorar, mas não se acomodar, porque acho que tem muito para alcançar ainda, tem muito para conquistar ainda. A gente cada vez mais estamos tendo mais voz para falar, para dialogar, né? Então acho que antes de tudo é frisar, né, para a gente que está aqui, para quem está em casa, que hoje em dia se cometeu homofobia, LGBTfobia, está cometendo um crime. Eu acho que a gente tem que também se direcionar a fazer o nosso papel de cidadão, que é cobrar. Olha, eu presenciei, vamos ligar, vamos denunciar. Eu sei que é muito difícil, porque a gente acaba não tendo estrutura, ou você está tão mal, psicologicamente falando naquele momento, você não vai falar assim: olha, eu vou sair daqui e vou até a delegacia. Muitas vezes a própria delegacia não está preparada para te receber, né? Você chega lá e eles vão falar: tá, mas você está bem, aconteceu, não te agrediram? Não. E não é só agressão física, é bom também frisar isso, né? Homofobia é um crime de ódio. Então, se ele te humilhou, se ele te ofendeu a sua honra ali, em algum lugar, acho que é válido e a gente precisa incentivar que as pessoas denunciem, que as pessoas não deixem barato, sabe? Não deixem, porque ficou muito tempo já, a gente já está muito tempo deixando. Essa conta já está grande já, eu acho, né? Acho que a gente precisa começar a créditos, né? Teve muito débito aí, passado, vamos começar a acreditar, sabe? A gente precisa começar a ver as pessoas pagando por isso. Sabe? E acho que a gente está aqui num ambiente muito corporativo e onde as pessoas, em tese, entendem o que a gente está dizendo, né? Acho que lá fora, na sociedade, é diferente, né? Tem muitas pessoas que não estão abertas, né, para ouvir. Porque nada adianta a gente saber nossos vieses, inconscientes e tal, e não mudar, e não entender e não mudar. Eu acho que as pessoas têm que estarem dispostas para que isso aconteça também, né? Moisés, tem um complemento que corrobora com o que você está trazendo, mas quando a gente traz as nossas histórias pessoais, eu estou falando de 3 anos atrás, talvez o Cauê esteja falando de 4, 5 anos, ainda que a gente esteja num ambiente seguro, né, num ambiente com mais informação, a gente ainda se depara, infelizmente, com situações como essa. Acho que menos do que outras realidades ou empresas, talvez, que não tenham perpetuado seus valores para todos, mas ainda é uma realidade. Talvez a gente tenha vivido cada vez mais. E a grande questão, eu acho que você trouxe isso e a Bá também trouxe, de situações que acontecem e não necessariamente você tem alguém intervindo. O Cauê também falou bastante disso. Acho que até o caso do Cauê fala muito do efeito espectador, né?
Existe um estudo por detrás disso. Por que será que Cauê, quando estava numa mesa, numa reunião de trabalho, onde começou a receber palavras de baixo calão, né? Jogar, não lembro qual objeto, mas de alguma forma você é macroagredido e ninguém faz nada, existe um efeito espectador que as pessoas que estão ali, muito provavelmente com receio de se autorresponsabilizar, né? O estudo que tem por detrás do efeito espectador fala um pouco sobre isso, né? Se autorresponsabilizar pelo que está acontecendo, ter um receio de ser julgado nessa intervenção. E a própria reação coletiva, ninguém deu o primeiro passo, assumiu uma identidade ali de grupo, esses três fatores fazem com que a pessoa que, por exemplo, poderia ter auxiliado o Cauê naquela situação, ou diante de uma situação de homofobia ou de crime, de agressão, não faça nada. Talvez o nosso senso comum fale assim: como que alguém deixou isso acontecer? Eu estou pensando até agora como que a situação do Cauê, por exemplo, aconteceu e ninguém interviu, né? Como que ainda algumas situações de homofobia acontecem no ambiente de trabalho? Mas existe um efeito espectador, né? De alguma forma, existem alguns estudos sobre isso, e esses três pontos que eu trouxe fazem com que as pessoas acabam não intervindo. E mais uma vez, volta para a questão de reconhecermos nossos vieses inconscientes, da informação, da comunicação, para que esse efeito espectador não seja parte do nosso dia a dia, que a gente possa ir para o jurídico, a gente possa ir para uma delegacia, a gente pode intervir, por exemplo, para outras pessoas não serem agredidas, como o Cauê, por exemplo, foi. Eu acho que hoje no mundo globalizado, né, a gente tem visto mais essa questão, essa devolutiva, né, até das empresas, por exemplo, de forma corporativa, né? A gente vê muito caso de empresas que falaram, olha, essa pessoa foi desligada por tal, viralizou um vídeo da pessoa sendo homofóbica, racista e tal. Hoje a gente tem ainda a internet, né, apesar de tudo, com essas que com com esse olhar diferenciado, né, de uma forma de cobrar as empresas, né? Hoje nenhuma empresa quer mais ser vista associada a uma imagem de alguém que é homofóbico. E graças a Deus, demoramos para chegar nisso, mas eu fico feliz quando eu vejo tal pessoa foi desligada porque ela foi homofóbica. Eu acho que é triste, né, você ouvir isso, mas ao mesmo tempo para a gente é uma questão de, olha, a nossa nosso trabalho aqui, nossa discussão aqui, ela tá fluindo. Ela está Sim. gerando aqui alguma coisa. A gente está todo dia reunido aqui com um grupo de diversidade com o Pride falando sobre isso, explicando os termos. A gente vai falar lá na frente sobre as melhorias que as empresas têm, que a gente tem vivido aqui em cada empresa, né? Mas acho que cada dia que passa, a gente está vendo que a gente está tendo uma resposta, né? Sim. Das empresas, da sociedade. Às vezes eu chego em casa e minha mãe fala: olha, essa pessoa está sendo homofóbica. E ouvir isso da minha mãe, que até os meus 20 anos falava que ser gay era pecado, que eu ia ser condenado, é muito, muito legal, sabe? Isso é fruto do quê? Das nossas conversas. Porque ela tem, além dos vieses inconscientes, conscientes, que falaram para ela que era errado, que falaram para ela que eu não poderia. Então, acho que é muito legal, né, Sim. compartilhar isso. E principalmente essa que é parte da questão de cobrança, e eu reitero muito, bato muito nessa tecla de que não é só a sociedade, toda mudança parte da sociedade, né? Toda mudança parte desse tipo de ação que o Daivin traz e que as nossas empresas também abriram as portas para a gente poder participar de. Vamos discutir, vamos entender, sabe? Vamos educar as pessoas para que elas entendam que tá tudo bem cobrar esse tipo de coisa, né? E principalmente que as outras empresas possam cobrar as outras empresas, né? Que o CNPJ cobre CNPJ ações de, eu não vou querer me associar com você, empresa X, porque você tem esse tipo de comportamento, porque você não tá vendo a diversidade. Sabe, eu acho muito difícil pensar em empresas, uma sociedade, por exemplo, como a do Brasil, em que você tem a maioria da população mulher, a maioria da população negra, a maioria, uma parte da população LGBT, e isso não tá em todas as empresas. Como nas empresas também, tipo, por que que nas empresas você não tem, como na sociedade, mais da metade dos colaboradores mulheres? Ou, e eu não tô falando nem
da questão de alta gestão, estou falando de empresas no geral. Por que que nas e esse é o tipo de debate, de discussão que a gente precisa trazer, que as pessoas precisam se perguntar. Sendo co-líder do Pride, muitas perguntas, né, que eu sempre me pergunto, tá, mas se eu sou da comunidade, eu estou aqui trabalhando, mas cadê as outras pessoas da comunidade? Cadê as pessoas, se as pessoas trans existem no país, se existem na sociedade, por que que elas não existem do meu lado, trabalhando comigo? Sabe? E aí a gente começa a entrar no assunto de oportunidade, a gente começa a entrar no assunto de até trazer um pouco, que nem você tinha comentado, mas é de que nós somos líderes aí nessa questão de país que mais matam pessoas trans, né? Então, assim, é parar realmente para refletir um pouco em quais são as ações, né? Quais são as ideias que nós estamos trazendo para ações como sociedade, o que que a gente pode fazer para mudar, né? Eu acho interessante essa fala, porque assim, quando a gente pensa em por que que aquela pessoa da comunidade não está aqui, por que que a gente não tem mais, entre aspas, representatividades nos nossos comitês, nas nossas empresas, e aí eu acho que isso abre duas portas para a gente falar aqui rapidamente. Primeiro delas é que a gente está num país que mais mata travestis, que mais mata LGBTQIA+. AP+, no sentido geral, mas principalmente travestis. Então, as pessoas, elas não querem se expor. As pessoas não querem se expor a tanto mais preconceito, a tanta mais julgamento, ao tão famoso comportamento de rebanho, que aí eu vou, daqui a pouco eu vou pedir pro Fabi falar um pouquinho pra gente sobre. Então, assim, e a outra parte é que a gente não consegue mudar o mundo sozinho. Por mais que a gente queira, a gente não consegue. A gente pode estar aqui representando quatro empresas que têm portas abertas e tá abrindo mais portas para a comunidade, para a diversidade em si. Mas a gente precisa das outras pessoas. A gente precisa, entre aspas, das pessoas que são privilegiadas, que eu particularmente abomino essa palavra privilégio, mas a gente tem que usar, porque até hoje somos tratados como minorias, como grupos inferiorizados. E nós não somos. A maior parte da população do Brasil são mulheres, são negros, são negras. Então, assim, a gente tem que parar de tratar com diminuir quem é diferente da gente, a gente tem que começar a abraçar. E é por isso que a gente precisa das pessoas que, por exemplo, estão assistindo a gente aqui hoje, para que elas espalhem esse comportamento, para que elas espalhem essas perguntas que a gente faz o tempo todo, para que todo mundo faça uma autocrítica, uma autorreflexão. Aonde eu estou errando? Aonde eu posso melhorar? Porque errar é humano, mas você permanecer no erro, nesse caso, eu não vou falar nem que é burrice, mas mata, e mata a gente. Então, esse é o problema. E com essa prática, com essas perguntas, aos pouquinhos a gente consegue mudar esse comportamento de rebanho. E aí, Fabi, eu peço a sua ajuda para que você elucide um pouco para a gente o que é de fato o comportamento de rebanho. Cauê, antes disso, acho que você tocou um Não ponto posso fazer. que de alguma forma me chama a atenção e que antes de falar do comportamento de rebanho, eu preciso citar, né? Eu, Fabiano, tenho 37 anos, né? E é estimado que hoje uma pessoa trans viva 37 anos. Eu faço 38 em março do ano que vem. Ou seja, eu poderia estar aqui pela média social, tendo meus últimos meses de vida só por eu ser uma pessoa trans, né? E aí, estou muito feliz de estar aqui com vocês. Acho que esse grupo aqui é incrível. A gente formou uma sinergia e tudo mais, mas nós não temos ainda uma pessoa trans, por exemplo, nesse painel trabalhando com a gente e discutindo sobre numa seguradora, né? Então, de alguma forma, o que eu estou querendo dizer é que talvez eu até me sinta privilegiado por eu não ter sido morto ao longo da minha história aos meus 37 anos, né? Talvez eu tenha que reconhecer o meu privilégio. Mas a gente precisa usar desse privilégio para fazer justamente o que você trouxe, que é de fazer a diferença, né? Então, espero que quem esteja assistindo a gente consiga enxergar que para a gente estar falando aqui hoje, muitas pessoas trans morreram e ainda morrem, né? Não sei exatamente a estatística, porque até nisso é falho quando a gente vai falar socialmente de quantas pessoas trans morrem por dia, né? A gente, enfim, tem um censo demográfico que não consegue medir com tanta clareza. Se vocês olharem para o censo do IBGE, vocês vão ver que não retrata uma realidade,
Porque, obviamente, se alguém do IBGE fosse na minha casa quando eu tinha 17 anos e perguntassem se tinha alguém LGBTQIAPN+, talvez minha mãe não saiba o que significam as letras. E naquele momento ela nunca assumiria para ela ou para alguém que chegou e bateu na porta para saber quantas pessoas tem ali que ela tinha um filho Assim, LGBT, né? porque a comunidade LGBTQIAPN+, ela só é utilizada quando a gente está falando de dados de DST, né? Sim, Então, infelizmente. É. Triste. a gente só serve para isso. Exato. Então, Enfim, desculpa fazer esse recorte, imagina. que a sua fala me tocou tão fortemente que eu falei, cara, eu preciso dizer um pouco sobre isso, porque eu acho que quando a gente desenvolve a empatia tanto que o Moisés trouxe, né, o quanto que a gente traz a empatia para o comportamento, né? E para a gente trazer para o comportamento, a gente precisa minimamente sentir a dor do outro, né? Se essa não faz parte da minha realidade, né? Como que eu vejo? Acho que alguém tinha falado isso semana passada, de olhar para uma janela Ah, e sim. olhar como Acho é que Bá. é legal, Márcia, trazer essa. Aprendi no meu curso de mentoria, então fica os créditos. Mas é muito importante a gente trazer justamente isso, assim, de você ter o ponto de o que é o ponto de vista, né? Então, como é que eu, Bárbara, posso. Tô, eu que moro, morava em Guarulhos, abro a minha janela e acho que tô vendo a mesma coisa do Cauê que mora em Santana. Ou tô vendo a mesma coisa do Moisés que mora na Zona Sul. Não dá, a gente não vê a mesma coisa. E é assim que funciona a vida, né? Eu não posso estar no meu lugar, abrir a minha janela de Bárbara, de moradora de Guarulhos, que fez relações internacionais, que tem três cachorros e que trabalha na Chubb, e olhar, abrir a janela e ver a vida do Cauê. Isso não existe, sabe? Exato. E aí eu acho que entra bem a fala do Moisés, né? Quando ele comentou que existem dois tipos de empatia: a empatia por sentimento e a empatia por ação. A empatia por sentimento, eu entendo nesse contexto, trazendo para o contexto que a Bá falou aqui, é você saber que o outro tem uma outra janela, tem uma outra diferença. Mas o que que é empatia por ação? Não é você ir na casa do outro e tentar enxergar a visão que ele vê pela janela dele, mas é você fazer com que o outro se sinta confortável enxergando a própria janela. Enxergando a janela dele, ele está confortável de estar ali. Então, eu acho que essa é a grande diferença entre a empatia por ação e a empatia por sentimento. E, Fabi, desculpa fugir do assunto do rebanho de novo. Exato. Acabei não respondendo que enfim, mas quando a gente fala do comportamento de rebanho, né, acho que a gente pode falar do inconsciente coletivo, de uma realidade de grupo, né? Quando nós estamos em grupo, a gente acaba perdendo a nossa individualidade e acabamos assumindo uma nova versão daquela situação. Então, de alguma forma, isso também tem algumas pesquisas. A gente vê bastante isso, até trazendo um exemplo do que é esse inconsciente coletivo. Durante uma manifestação, muitas vezes tem uma repórter ali filmando a situação e um manifestante ali, sei lá, fazendo um vandalismo numa janela, em alguma coisa e tal. E aí vai entrevistar esse cara e pergunta assim: por que que você quebrou os vidros? Por que que você saqueou aquela loja? E a pessoa de repente fala: não sei, tava todo mundo saqueando, né, arrombando a porta do banco, roubando eletrônicos. E quando eu vi, eu já tinha feito, né? E a pessoa não tem nada previamente que fale que ela é um delinquente, enfim, não tinha histórico disso, mas naquela realidade, por exemplo, de uma manifestação, aquele grupo assumiu uma nova identidade, e a partir disso as pessoas vão por esse mesmo caminho, né? Quando a gente fala para a empresa e fala do comportamento de rebanho, esse mesmo inconsciente de grupo, como eu trouxe aqui para vocês, dessa nova identidade que esse grupo assume, ela acaba tendo a influência, por exemplo, de um líder, né? De um mood, de um formato ali de atuação, de alguém que normalmente lidera, que faz com que as pessoas tendenciem para o mesmo lado, né? Talvez sem um exemplo tão claro, mas se você tem um líder que aponta que todo mundo tem que ir para a direita, de alguma forma, as pessoas entendem que ela tem que ir para a direita, elas não se questionam a respeito dessa decisão, elas não se questionam a respeito desse comportamento, porque existe a influência de um líder, e aí pode ser um líder hierárquico, né, que tem um papel ali de gestão ou de liderança, ou de um líder influente, porque os grupos também
tem líderes não denominados hierarquicamente, mas pessoas que de alguma forma conseguem influenciar as outras, né? Então, o comportamento de rebanho ou de manada é justamente isso, é alguém que tendencia as pessoas a irem para um caminho. E esse grupo, por assumir uma identidade coletiva, acaba indo para um desses lugares onde simplesmente as pessoas vão sem pensar o porquê que elas estão agindo assim. E aí pode ser corroborada com efeito espectador, e ela pode, por exemplo, corroborar com a situação de uma macro ou microagressão de ninguém fazer nada, porque de alguma forma existe um líder ali, uma situação que entende que todo mundo tem que deixar isso quieto, porque quem provocou aquela situação foi a vítima que passou a ser a culpada. Então, como essa é a tendência de grupo, de alguma forma, essa pessoa ou essas pessoas não pensam individualmente, elas vão por esse coletivo, né? Então, quando a gente fala de empresa, isso é muito real, né? Mais uma vez, reforço quanto que nós, empresas, precisamos treinar as nossas pessoas, né? Para justamente sair de um hábito não saudável para trazer consciência e viver uma empatia comportamental, né? Sair da teoria, mas trazendo consciência e indo para ação, indo para o comportamento. Não sei se eu fui claro, tá? Mas Não, foi, acho que tranquilo, essa é a história aí perfeito. Foi uma definição do rebanho. muito clara, muito coesa. Tinha, Basta tem um comentar. documentário, eu ia falar, quando ele falou comportamento de rebanho, tem um documentário que mostra muito isso, que é aquele Woodstock de 99, não sei se vocês já viram, mas mostra muito claramente o comportamento de rebanho, assim, pessoas que estavam só ali e aí do nada estava todo mundo tacando fogo nas coisas, estava todo mundo. Não vamos entrar no aspecto político, É, mas se a gente não olhar para a dá nossa para. política, a gente tem comportamentos que ditam para um lado ou para o outro. E a gente fica nessa dualidade, nessa binaridade de se vai para a direita ou para a esquerda. Ninguém pensa que pode ter algo diferente disso, né? Esse é um exemplo claro, sem entrar em detalhes. Falando de influência, a internet está aí, né? Quantas pessoas Exatamente. influenciam de forma positiva ou influenciam de forma negativa aquele rebanho ali de milhões de seguidores que a pessoa tem? Hoje, acho que é a Juliette, por exemplo, ela não tinha nada de seguidores. De uma hora para outra, ela estava sendo uma influenciadora de mais de, sei lá, 30 milhões de pessoas. Então, é muito louco essa responsabilidade, né? E aí, aqui trazendo de novo para o corporativo, né? Da gestão, a responsabilidade do time de pessoas, que é colocar ali na realidade, no dia a dia daquele gestor a falar sobre diversidade, no dia a dia daquele gestor a falar sobre inclusão, sobre equidade. Eu acho que só assim, né? Treinando a gestão. Ou aqueles influentes que estão ali, às vezes, infiltrados, que não são da gestão, para que influencie da maneira correta, né? Para a direção certa, né? Sim, eu queria até aproveitar a sua fala agora do middle management, ali da gestão intermediária, para trazer uns pontos que a gente colocou lá na empresa, lá na Swiss Re, para tratar de diversidade mesmo, para fazer essa situação, para fazer esse cenário de empatia por ação. Falar de coisa boa agora. Exato, vamos falar de coisa boa, chega de falar de tragédia, gente. Vamos falar como a gente pode melhorar, então. Puxando um pouquinho de sardinha para a Swiss Re agora, brincadeiras à parte, lá na Swiss Re a gente está com um movimento muito interessante de provocar os assuntos de D&I, né, que é diversidade, equidade e inclusão, no middle management, perdão. Mas o que que seria esse middle management, né? É a gestão intermediária, não é o alto escalão da companhia, tipo diretor, presidente, vice-presidente, até porque eles já estão engajados no tema, e também não é os funcionários do dia a dia, um analista de operações ali, um analista de telemarketing, alguma coisa que atende o cliente. Mas sim os nossos líderes intermediários, porque são as pessoas que estão mais em contato com a gente, as pessoas que a gente tem como referência, e a gente acaba, consciente ou inconscientemente, tendo o comportamento de rebanho. Né? Então, a gente tem programas que incentivem a gestão intermediária, a gente tem os pilares de diversidade e os pilares sociais que pensam num contexto como um todo, né? Das comunidades, entre aspas, de novo, diminuídas, inferiorizadas. A gente tem sessões educacionais que são muito importantes, apesar de serem cansativas muitas vezes. É muito importante para a gente fazer aquela autocrítica, para a gente fazer aquelas perguntinhas internas e saber: eu estou me comportando certo? Eu atuei da forma certa?
eu gostaria de estar naquele lugar. E aí a gente também tem, principalmente, linhas diretas de denúncia, né? São linhas seguras que vai garantir a segurança e esqueci a palavra, gente. Quando você fica no anônimo. Quando você fica. Gente, vocês entendem isso? Obrigado, Val. Então, garantem o anonimato e tudo isso em prol do próprio funcionário, né? Para que a pessoa se sinta confortável naquele ambiente de trabalho e para que a gente consiga, de fato, transformar toda essa jornada inteligente, interessante que a gente está construindo. Lógico, aí eu parafrasei um Moisés de novo. A gente tem que comemorar, sim, mas a gente não pode esquecer de continuar trabalhando. Então, eu espero, do fundo do coração, que daqui 20 anos a gente não esteja falando desse mesmo assunto com um teor tão negativo, com um teor de tanta morte, de tanto sangue, mas sim num teor vitorioso, onde a gente possa falar, essas pessoas, a gente teve um passado muito trágico, mas a gente conseguiu chegar até aqui hoje. Então, eu acho que isso é muito importante, a Suíze, ela atua muito, muito em prol dessa situação e eu gostaria de enfatizar isso. E aí, eu queria pedir o apoio de vocês para saber o que mais a gente faz, o que mais as nossas empresas parceiras fazem em prol da diversidade, da equidade, da inclusão. Se vocês puderem citar, por favor, alguns movimentos, algumas ações que vocês têm ou têm planejado. Olha, eu quero começar aqui puxando o sardinha também para ti. Cada um vai puxar para o seu Mas lado. do lado produtivo, tá tudo Mas, bem. exato. Então, assim, quero primeiro assim dizer o que a gente tem feito, eu acho que é o ponto principal, né? Então, aumentar os debates, trazer diálogo, como para esse tipo de questão de diversidade dentro do ambiente de trabalho, né? Mostrar que essas são questões que a gente discute no ambiente de trabalho, mas que elas refletem também na vida pessoal de cada uma das pessoas que trabalham nas empresas. A gente precisa também, sempre, é que a gente já tem feito, né? Se policiar. Policiar os outros, não aceitar que as microagressões sejam taxadas como mimimi, piadinhas ou brincadeiras, apoiar projetos que fomentem esse tipo de discussão, também eu acho que é uma coisa super importante, né? Trazer essa conscientização. E posso, puxando muita sardinha para o meu lado agora, plateia, aquelas. Para mim é muito importante, eu fico muito feliz de dizer que nós aqui a Tia esse ano, nós recebemos o certificado pelo Programa Global de Equidade do Trabalho da Human Rights Campaign Foundation, ao inglês aí, e pela HRC, Equidade BR, como uma das melhores empresas do Brasil para as pessoas da comunidade LGBTQIAPN+ trabalharem, o que é um grande feito para a gente e é motivo de grande orgulho. E também, assim como o Cauê falou, nós temos várias políticas, né, que nós tivemos aí para conseguir essa certificação e queria citar algumas como a criação dos pilares de diversidade. Então, nós temos também não só o Pride, mas também temos muitos outros pilares, o Únicos, o Gerações, o de Equidade, o de Origens. Nós criamos um dicionário com os principais conceitos para a comunidade, né, que quando a pessoa se cadastra como aliada, ela já recebe essa cartilhazinha que é muito legal. Também a gente tem a cartilha de comportamento da TIAB, então o que é esperado do colaborador, né, o que a gente não pode aceitar. Tolerância zero para brincadeiras. A gente tem uma coisa que é muito importante, que é a hotline, e que, de novo, não sei se todas as empresas têm, mas as empresas que têm é um canal super importante de denúncia em que as pessoas precisam se sentir confortáveis a utilizarem. Então, se na sua empresa tem esse tipo de canal, não esqueçam de utilizar. Na TIAB também nós tivemos a contratação de uma consultoria especializada em diversidade para ajudar a gente a estruturar melhor essa parte. Sessões de educação, a gente tem a Semana da Diversidade que vai acontecer agora em novembro, onde todos os pilares fazem eventos, né, voltados para a diversidade. Patrocínio da Feira Diversa e um milhão de outras coisas que a gente que eu poderia falar muito mais. Mas eu acho que o mais importante, e eu vou até parar de falar para vocês poderem comentar também, é justamente
deixar que as coisas aconteçam da forma que estão acontecendo. A gente está se unindo cada vez mais, nós da comunidade, nós dos pilares, né, de diversidade das empresas, estamos conversando, trocando boas práticas, que eu acho que é o mais importante, porque uma coisa que deu certo aqui pode ser que dê certo na outra. Então, não existe isso de, ah, é meu projeto. Então, assim, quanto mais a gente conseguir replicar, trocar ideias, eu acho que é mais para frente que a gente vai andar junto. Gente, não comecem do zero. Aproveitem esse fórum para saberem das ações que a gente vem construindo e Exatamente. fazendo aqui. E até acho, não estava nem no nosso roteiro aqui, mas acionem a gente nas redes via LinkedIn, principalmente, para falar: Fabiano, Moisés, Cauê, Bárbara, quero fazer bench, quero saber o que a Chubb vem fazendo, o que é a Aon, o que é a Swissre, o que é a AXA. E a gente, sem dúvida, vamos ter aí o maior prazer de compartilhar em mais detalhes, por exemplo, o que a Chubb vem Sim. fazendo, como a Bárbara está Com contando aí, né? certeza. Desculpa. Perfeito. Não, aproveita. Quer que eu Aproveita vá? Vamos falar da AXA agora. Vamos falar da AXA. Bom, gente, eu acho que a primeira grande decisão que nós tivemos foi em 2019 de descentralizar as ações de diversidade e inclusão. De recursos humanos, então a gente criou alguns comitês, acho que grande parte acabou se adaptando para essa forma, e eu acho que foi um tiro certeiro quando a gente tem um comitê, né, repleto de líderes, trazendo um pouco de direção e principalmente grupos de afinidades que possam, de alguma forma, a partir das suas representatividades, seus lugares de fala e também de não lugares de fala, mas que possam definir e discutir temas prioritários para a companhia, né? Na AXA, a gente, inicialmente colocamos o grupo de afinidades LGBTQIAPN+, o grupo de origens, né, que tem um aspecto racial dentro do grupo de origens muito forte, e o grupo de equidade de gênero, né? São as três frentes que hoje a gente atua, e cada um dos integrantes do grupo de afinidades dentro desse grupo pensam em ações e colocam isso na prática dentro de um calendário que visa trazer consciência para todo mundo. Ou seja, o grande trabalho de 2019, 2020, 2021, sem dúvida, foi a quebra dos vieses inconscientes e a informação, né? Trabalhar muito esse ambiente seguro e de consciência. A gente ganhou aí nos últimos 2 anos o selo municipal de diversidade pela Prefeitura de São Paulo. A gente tem alguns outros marcos que mostram que nossos colaboradores, né, falando aí em nome da Axel, o quanto que eles se sentem seguros no nosso ambiente, o quanto que a gente consegue trazer essa consciência. E o grande ponto agora em 2022 é mais do que só atuar na conscientização, mas ter projetos e programas afirmativos que visem a inclusão. Então, a gente está nessa virada, fizemos um projeto agora de jovens aprendizes pretos e pardos, tem algumas outras frentes de equidade de gênero e alguns outros movimentos afirmativos, porque tem uma responsabilidade nossa muito grande de ter um ambiente de consciência, ter um ambiente de informação e trazer empatia, como o Moisés fala bastante, para a prática, né? Com essas ações afirmativas e todas essas ações aí de inclusão, né? Então, acho que esses são os pontos-chave, né? Criar um grupo e um comitê que debata isso, né? Trabalhar muito nessas ações afirmativas que, em algum momento, vise a inclusão, e, de alguma forma, fazer disso uma realidade em números, né? Ter indicadores que mostrem que a sua corporação, de fato, está conseguindo ser uma corporação diversa e uma corporação inclusiva. E, enquanto não forem, estaremos aqui nesses painéis, estaremos nos grupos. O meu sonho é que não exista grupo de diversidade, não existam painéis como esse, porque simplesmente a diversidade existe, é respeitada e a gente consegue ficar muito bem com isso, né? Enquanto isso não acontece, a gente tem tra bastante trabalho pela frente para tornar esses ambientes seguros e para fazer disso uma verdade, né? Com certeza. E aí, Moisés? Então, vamos lá. Antes de eu falar, né, as melhorias que a gente tem vivido aqui, porque eu tenho presenciado diariamente essas mudanças, né? Eu me sinto muito privilegiado de estar sentado aqui hoje na Aon, nessa cadeira, conversando com vocês para discutir essas melhorias, né? Acho que a Aon, de forma global, ali com seus 50 mil, mais de 50 mil colegas atuando em 120 países, ela está muito forte na discussão de diversidade, equidade e inclusão. Acho que a estrutura global que vem sendo construída, ela está muito forte, né? E obviamente, isso cascateia aqui para a gente localmente.
E eu não posso deixar de falar, e eu quero aqui falar os nomes dos nossos PRGs. Eu acho que são grupos que estão ali todos os dias na luta. É, acho que não é fácil ser parte de um BRG, é o que a gente sempre fala, né? A gente está aqui para mostrar para essas pessoas que a gente precisa de respeito. E se a gente for levar isso ao pé da letra, a gente desanima. A gente fica, poxa, eu não deveria estar aqui para isso. A gente podia estar falando de seguro aqui, de sinistros, que eu adoro falar, né? Mas não, a gente está falando de uma coisa que deveria ser óbvia, mas não é. Então, acho que eu vou fazer questão de falar que como a gente se dividiu aqui a estrutura Brasil, a gente tem quatro BRGs, né, que é o BRG WIN, que é de equidade de gênero, o BPN, que é raças e etnias, e o Pride Alliance, né, que traz a temática LGBT, e o Employability, que são de pessoas com deficiência. Então, hoje na AON Brasil, a gente tem essa estrutura onde cada grupo ali trabalha diariamente, incansavelmente, em seus projetos para trazer informação, para excluir os viés inconscientes, né? Para trazer o comportamento que a gente espera, que a companhia espera. Né? E também, acho que além desses grupos de diversidade, a gente tem o Instituto AON, que é onde é concentrado ali todas as ações de responsabilidade social da AON Brasil. Então, ele está à frente de todas as ações. Eu vou falar de uma ação que a gente fez para fechar minha fala junto com o Pride, que foi muito impactante para a gente, né? Queria dizer sobre o primeiro, acho que a primeira vez que eu falei sobre diversidade foi a convite de uma diretora minha, faz questão de falar também, que é a Sheila, que me incentivou muito quando eu cheguei aqui. Ela falou: se inscreve e manda sua história. A gente tem aqui o Biblioteca Humana, onde a gente escreve essa história, manda, eles selecionam as melhores histórias, e isso é compartilhar com a companhia num evento, né? Foi ali onde eu acabei de chegar, escrevi minha história, e eu contei para todo mundo a minha história da minha infância, como foi para mim, a minha aceitação. Eu acho que isso abriu a minha cabeça, eu me senti muito mais confortável de estar aqui, de ser quem eu sou. Acho que esse programa foi muito legal, é um programa que é feito aqui há um tempo já. E é muito bacana, é muito legal mesmo. Acho que outro ponto de melhoria muito importante, né? Aí uma signatária ali do fórum criado ali dos 10 compromissos com a promoção de direitos humanos LGBT+. Então, acho que além de ter esses grupos de diversidade, além de falar sobre isso no dia a dia, a gente assumiu um compromisso público, né? A empresa se posicionou ali. Na obrigação, né, com os compromissos, né, de respeito. A gente sabe que não é fácil, seu dia a dia não é fácil, esses avanços, né? A gente tem eventos mensais com esses grupos de BRGs, né? Acho que uma ação legal que está acontecendo neste momento é o Jovem Seguro. A gente, até a Luísa me mandou, que é a responsável no Instituto, me mandou a questão do número de pessoas que a gente tem ali, e foi feito um levantamento, né, de quantas pessoas são pretas, quantas pessoas são homossexuais, né, lésbicas, para a gente ter essa visão, né. Acho que a gente tem um grupo super diverso lá estudando, eu não sei agora, não puxei minha orelha, o número exato de jovens, mas assim, é um programa muito legal, que assim, são jovens 16 anos, acho que até 21, 22 anos, onde eles estão tendo noção, sabe, sobre seguros aqui, né, porque a gente está falando de seguros aqui, mas também tem assim, palestras sobre diversidade. E um ponto legal é que, assim, a gente olhou a pesquisa, e até a Lou falou para mim que essa pesquisa inicial de identificação, né, como você se declara, preto, gay e tal, no final ela muda. Porque à medida que eles vão aprendendo, assim, com as palestras que eles têm no curso, a gente tem falam sobre diversidade também no curso, eles começam a se enxergarem como são de fato. E para falarem, não, sou preto, não, sou gay, assim, para eles ali, muito novinhos, às vezes, não, eles não têm noção daquilo. Você falou do censo do IBGE, né? Ninguém vai falar quando bater na porta ali. Eu, nos 17, nem sabia. Me assumi com 23, já sabia, mas me assumi com 23. Então é muito louco. E por último, eu acho que é muito falar da campanha que a gente fez com o Instituto AON. A gente montou e estruturou um abrigo LGBT. Acho que são 20 pessoas ali que a casa vai poder atender. São as pessoas que são expulsas de casa, que são vulneráveis, né, que sofrem, a população trans. E a gente está muito, muito feliz com essa ação. A gente engajou a AON, engajou os colegas a doarem, a se comprometerem com essa ação. E no final a gente entregou um trabalho super legal em junho.
esse abrigo, chama Casa Neon. Se vocês quiserem conhecer, eles também tem a rede social. É super bacana. Então, tem muita melhoria, gente. A gente poderia passar a tarde Fala, falando, vamos né? passar a tarde Só que falando temos aqui. horário. Mas, Então. gente, a gente acabou se empolgando, a gente está chegando no, nos mais 5 minutinhos finais aqui. Então, eu queria puxar a fala para mim de novo, para eu agradecer vocês de coração, agradecer a ele. Você? Não, no No chat. chat. Ah, não. Chegou a pergunta? Ah, peraí, que a gente já puxa a pergunta, gente, No final. rapidinho. Eu queria só agradecer, então, vocês aqui, o Aeon, pela disponibilidade do escritório e tudo. Agradecer também a Maiara e a Sara, que são as nossas intérpretes de Libra. Foram excepcionais nesse encontro. Agradecer o pessoal da Chubby que está coordenando essa chamada de vídeo aqui. Foi um prazer imenso. E aí eu queria também agradecer vocês que estão aí assistindo a gente. Eu sei que é muito difícil a gente ter 1 hora e meia ali, principalmente de uma terça-feira, véspera de fim de ano aí quase. Então, muito obrigado pelo interesse, pela disponibilidade de vocês em ouvir a gente, em querer conhecer mais da diversidade. E a gente conta com vocês para que a gente consiga espalhar essa missão tão importante que a gente tem. E antes da gente fechar para a pergunta, coisa de gente que gosta de drama, né? Eu queria puxar aqui só uma reflexão e eu convido vocês, se vocês tiverem também uma palavrinha, uma frase de reflexão. Mas eu gosto muito de parafrasear uma música da Pabllo Vittar, que é Indestrutível. E nela tem uma linha que fala assim: se eu recebo dor, eu te devolvo amor. Mas aí eu queria fazer uma pergunta, deixar essa pergunta no ar. Até quando a gente vai devolver amor com mancha de sangue? Até quando a gente vai ter que morrer? Quantas vidas a gente vai perder para receber pelo menos respeito? Né? Então, eu acho que essa frase elucida bastante o que a gente fez aqui, que a gente conversou aqui. E aí, se vocês não tiverem nenhuma palavrinha, nenhuma frasezinha que vocês queiram compartilhar, eu acho que a gente pode encerrar aqui nossa fala e partir para as perguntas, se a gente tiver. Acho que temos, né, palavrinhas. Tem que ter uma palavra. Pode começar, mas é. Por favor, você puxou o bom de Não, mais uma vez, eu queria só agradecer mais uma vez a minha empresa, agradecer a toda a gestão também que as concede esse tempo que a gente, né, às vezes se afasta um pouquinho ali do dia a dia para poder falar sobre diversidade. Agradecer muito o time do Pride, porque acho que é um trabalho feito em várias mãos. Acho que ninguém faz nada sozinho, a gente trabalha, a gente está aqui com quatro empresas diferentes também, um ajudando o outro, essa troca muito bacana, né? E eu deixei alguns pontos aqui para falar, né? Que duas personalidades não existem. Você não tem uma personalidade fora da empresa e uma dentro da empresa, então é uma só. Então acho que a gente precisa que seja respeitado, a gente não pode aceitar mais que as pessoas finjam que não são, finjam que são quem são, né? Para quem está ouvindo, para todo mundo, ser você. A gente precisa ser a gente. Essa autoafirmação, sabe? Seja você. Não importa o que o outro fale, não importa se você às vezes está muito chateado e quer se esconder ou quer deixar que a sua personalidade seja abafada ali. Não, seja você. É sempre o melhor caminho, é ser quem a gente é. Vai ser natural, vai ser fluido. Ouvindo também tudo isso. Para mim aqui ficou uma outra reflexão, né? Ocupar lugares, né? A gente está aqui hoje, a gente está ocupando um lugar. E só por estar ocupando um lugar é uma forma de gerar uma reflexão no outro, né? De fazer com que o outro veja e respeite que você também está ali, que você também é tão competente quanto para fazer um trabalho ou enfim estar à frente de algum projeto novo, né? E por fim eu queria citar a Lineker aqui também. Acho que no Rock in Rio para mim foi um dos melhores shows que eu assisti. E quando ela abriu o show, a Lineker, para quem não conhece, é uma cantora trans, né? Inclusive ouçam, eu gosto muito dela. E ela abriu o show falando: hoje eu vou entregar excelência para vocês, hoje eu tô aqui para entregar excelência. Só que às vezes ela já estava pronta para entregar a excelência, mas ela não tinha oportunidade, né, para que isso acontecesse. E ela fez isso lá no Rock in Rio, e a gente espera que essa realidade também mude aqui. No próximo Dive a gente veja pessoas trans sentadas aqui, e que a gente não espere também o melhor momento. Às vezes a gente fala: olha, a gente não tem pessoas trans, não estamos preparados para receber. Mas se a gente não viver, não conviver com isso, a gente não vai aprender, a gente não vai ter o treinamento, a gente não vai
tirar os viés que a gente tem. Então, acho que esse espaço aqui é para isso, para a gente fomentar essa discussão e a cada dia ver pessoas novas aqui, ver a diversidade aqui, sabe? Ocupando os lugares pelo que acreditam, né? Enfim, eu falei demais, né, gente? É isso da minha parte. Bom, eu vou ler algo muito rápido, né? Vai corroborar aí com o que o Moisés trouxe, né? O que vão dizer de nós, seus pais, Deus e coisas tais, quando ouvirem rumores do nosso amor? Baby, eu já cansei de me esconder entre olhares e sussurros com você. Somos dois iguais e nada mais. Baby, nada há de ser em vão. E flutua, flutua. Ninguém vai poder querer nos dizer como amar. É uma canção, né, de Johnny Hooker com a Liniker, que eu acho que fala muito sobre a nossa temática. Não tenho muito para falar, acho que a música já diz bastante coisa, então finalizo aí com essa mensagem. E bah! Último minuto, galera que ficou até o final e pessoa que mandou a pergunta, infelizmente, acho que a gente não vai conseguir Vamos responder. gravar um vídeo para depois A responder? gente A gente grava grava. e te manda. Mas acho que até aproveitando que os dois falaram muito de amor, termino com Rubem Alves falando que o amor, ele nasce na escuta quando a gente escuta o outro e ele morre quando a gente deixa de escutar. Que todos possamos escutar mais uns aos outros. É isso, pessoal. Muito obrigado e até o próximo painel, Obrigado, gente. gente. Tchau, tchau. Obrigado. Beijo. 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 O Rafa vai encerrar. Eu vou comer o bem cada vez que eu preciso de um açúcar. Rafa, eu vou encerrar.